Aproveitar fazer um vaso com isso aqui, né? O bichinho não vai pra fora, tá bom? Usar isso aqui, né? Essa aqui. Aproveitar fazer um quadro. Pegar essa copinha aqui. E a gente pode. Bicho. Que é o bicho também, né? Só pra não perder essa planta. Depois eu mostro o resultado aqui. Eu não peguei o suplemento. Depois eu mostro o resultado aí. Dá o resultado aí. Tá perto de duas aqui. Tá o dois. Olha, dá uma apanhada que foi triste, né? Tava quebrado. Aproveitei, né? Aqui, pessoal. Tá perto de duas aqui que eu fiz. Olha aí, pessoal, como é que ficou aí, ó. Aproveitei aqui pro lixo, né? O galinho tava quebrado. Tá aí o resultado aí. Garrafinha aqui também tá no lixo. Você pode pendurar, né? Tá aí. O resultado aí do... Pra não perder a plantinha.